Bom, gente, agora já tá quase finalizada aqui, não tá? Não ficou muito limpinho, não, mas já tá mais viável. Olha que bonito. Como estamos queimando aqui as folhinhas. E aqui a gente tá ao ar livre, né? Então dá pra tocar fogo nas folhas. Ó, do jeito mais rápido. Olha como ficou limpinho. Tá vendo? A revitalização do nosso pé de manga. Infelizmente esse ano não tivemos manga, não teve manga, as mangueiras estão assim, ó, só folha, todas elas. A única coisa que está dando bastante é o jambolão, que aqui eles chamam de azeitona, nada a ver, né? Mas é o jeito que eles conhecem aqui, ameixa ou azeitona, viu? Plantação que eu fiz aqui, ó, eu tirei galinho, coloquei aqui, ó, olha aí. E eles estão, eu conheço como amendoim, né, mas amendoim de jardim, não chega a dar nada não, é só ornamental mesmo, tá bom, gente? É isso aí por enquanto. Fala aí.